Você é artista? Cada artista tem uma maneira bem particular de compor, certo? Tem, a gente tem um jeito próprio de colocar as nossas composições para o mundo. Mas é sempre bom a gente trocar com outros artistas para ver se bate um estalo. Olha o que a Julie contou para a gente lá na Music Cave. Bom, isso é um processo muito é, intuitivo, assim, muito será também, né? Porque essa questão dos animais, do planeta, eu tenho estudado muito a respeito disso. Então, eu acho assim que você coloca para fora aquilo que você tá cheio, né? Então, não é uma coisa assim, ah, resolvi fazer isso. Não, é uma coisa que eu tenho me alimentado com esse conhecimento, porque eu acho que é algo assim extremamente urgente a questão mais urgente que a gente tem como humanidade assim de resolver é realmente essa questão ambiental essa questão do aquecimento global a forma como a gente lida com os nossos animais né então isso chega uma hora que isso aflora de uma forma supernatural em mim e vem vem a letra vem aí eu pego eu, geralmente eu escrevo antes e depois eu faço a melodia em cima ah, mas é uma coisa muito natural assim sabe tipo é como se a música ela já existisse ela viesse através de mim ela quer chegar aqui entendeu então é muito lindo isso muito especial e você compõe com violão você também toca piano Sim. mas você faz as composições Sim. com violão é basicamente todas eu eu componho no violão mas tem algumas já que eu comecei a fazer no piano, mas eu acho mais fácil no violão, acho mais líquido assim, não sei, mas Legal. flui melhor para mim. Né? E esse bate-papo completo já tá lá no nosso canal do YouTube. Aproveita para passar lá, se inscrever, ativar o sininho porque toda quarta-feira tem outro artista para contar suas trajetórias e histórias. Esses melhores momentos, os drops, que é o que você tá assistindo agora, eles saem todas as sextas-feiras às 18 para quem gosta aí de um formato mais curto. Vem para a Cave, que a gente está esperando você lá na nossa caverna.